sou Fabiana Landim. Bem-vindos ao meu canal. Hoje estou aqui. Vem aqui, Felipe. Vem aqui, Felipe. Não suporto mais o que estão fazendo comigo. Hoje estou aqui, gente, na casa da Fabinha Lopes. Eu vou gravar um outro vlog, porque ontem eu gravei um vlog. Hoje eu vou gravar um vlog. A gente vai embora hoje à noite. E a gente está de pijama de Natal, porque hoje é, ontem foi Natal. E é isso. Hoje é dia 26, gente. A gente tem um plano infalível, só que a gente não pode contar pra vocês. Porque se der, não se der certo, o plano vai falhar. Daí a gente vai ficar com muita vergonha alheia. Gente, a gente acordou. A gente tá aqui fora, eu tô com muito frio. Eu tô com meu pijama. Só que eu coloquei o casaco, tá muito frio aqui fora. E a gente veio... Eita, meu Crocs tá errado. Pra trazer o Cookie pra passear, olha. Gente, não é um Cookie, tá? É um cachorro. Eu vim fazer companhia, porque eu já falei, né? Eu sou uma ótima amiga. Não, você pediu, perguntou se você podia vir. Mas ontem você falou assim, Fabi, vamos lá. E daí tava uma friozão, gente. Cookie, Cookie. Gente, ele sabe o nome dele, ó. Cookie. E, gente, nossa, vamos trollar o Cookie nesse vídeo. Gente, o Nick sabe trollar o Cookie. Ele coloca um som de campainha no celular dele. E daí o Cookie sai correndo pra porta e ele fica doido. Gente, estamos agora voltando pra casa. Eu quero mostrar o céu. Tá bonito o céu? Nem vi se tá bonito. Ali tá bonito. Aqui tá só nuvem. A gente tá indo pra casa. O meu pai saiu com o pai do Nick e o Leandro. Não lembro se o Leandro saiu. Mas eles foram comprar comida de café da manhã. E a gente já tá voltando. O Nick e eu, que a gente gravou um TikTok. Só que eu nem sei se eu vou postar. Porque o Nick saiu com uma cara assim no TikTok. Porque eu tava precisando pegar o computador. Eu, para! Agora o Josh tá aqui. Josh, olha aqui. Nick tá aqui e a gente tá assistindo Harry Potter. Eles nunca assistiram, então eu tô mostrando pra eles. Tá gostando? Yeah. Tá gostando? Não, sim. Ai, que mentira. Meu Deus do céu. Gente, o Cookie tem... Sim, o Cookie tá aqui, né? O Nick, o que você tá fazendo? Jogar no lixo orgânico. Eu não sei o que é isso, gente. Eu só tô seguindo ele. Esse vídeo podia ser... 24 anos irritando... 24 horas irritando o Nick. Complicou. Gente, eu subindo pula-pula. Nick tá ali. Que é? Fala aí. Que você tá fazendo? Tá, vai lá. O lixo tá ali, ó, gente. O negócio é azul. E eu tô no pula-pula. Tá frio. É gostoso ficar no pula-pula frio. Cookie. Eu acho que ele quer fazer xixi. Ele tá cheirando muita grama. Gente, não tá jogando joguinho, tem que acertar. E olha quantas bolinhas eu já usei e não acertei ainda. E as bolinhas, gente, ó. Ah! Ai, acertou? Acertei. Vou pegar as bolinhas. Tem que acertar ali, ó. Agora eles vão catar as bolinhas e fazer uma nova rodada. Não, é ainda. Vai, é o Nick que vai tentando enquanto eu pego. Ah, ele vai tentando. As suas são que cor, Nick? Amarelo. Olha lá, ó. Ah, mas a Fábio já acertou alguma. Vai, vamos ver, Fabi, tenta aí. Eu já acabei de tentar, agora gente, ele quer mais. Thank you! Galera, são 1 da tarde e eu tô comendo meu café da manhã agora. Pão de queijo! Eu amo. Gente, o Felipe e o Josh, eles estão aqui fora brincando com o gol que o Felipe ganhou de Natal. Cadê o gol? Ah, tá aqui, ó. E vamos no pula-pula? Vamos. Porque eu não gosto de jogar futebol, então vou brincar de pula-pula. Agora a gente vai jogar Uno, gente. Tá bem barulho aqui, mas tudo bem. A gente vai jogar Uno, eu, minha mãe e o Nick. Gente, eu vim aqui fora pra fazer TikTok no pula-pula. Eu tô tremendo, tá muito frio. Ainda mais que... Não, mas ainda mais que no pula-pula, quando você pula, bate vento. Nossa, tô com muito frio. Vou lá no meu TikTok, gente. Fabiana Landim Underline. Ai, bati meu pé. Ai, gente, bati minha perna, bati meu dedinho, bati meu dedão. Eu tô passada, chocada. A gente vai ter feijoada hoje de jantar. Tem arroz ali e feijoada, ó. Nossa. É, eu tava com frio agora, mas não tô mais também. Agora a gente já almoçou, jantei. Eu vou aqui ficar aqui fazendo nada. Eu vou ficar aqui na sala, na cozinha. Eu não sei, o que que se chama essa eu parte? Eu vou junto. É, sala e cozinha. Sala de estar. Já que é sala de estar, eu vou estar nela.
nós tomamos banho de miau. Gente, nosso plano deu certo. Oh my god. Gente, nosso plano era o seguinte: a gente ia convencer nossos pais. A minha mãe já que tinha. Ela era que tinha a ideia. É, minha mãe que deu a ideia, daí a gente ficou ansiosa, né? E daí a gente conseguiu, tipo assim. Ah, hoje é dia 26 de dezembro, dia de Natal. Aí, a gente passou aqui e eles vão passar o ano novo lá em casa. E como daqui 4 dias, 3 dias, a gente vai levar o menino primeiro. E eles vão vir lá também. Você não chegou direito. Não deu pra entender. Peraí. É assim, gente. Olha, hoje é dia 26 de dezembro, um dia depois do Natal. A gente passou o Natal aqui na casa do Nick. Aí, é, como eles vão ir passar o ano novo lá em casa, que é daqui 4 dias, a gente vai já levar o Nick e eu fico lá. E daí ele fica lá por causa disso. Agora eu vou preparar minha mala. E daí eu falei assim, Nick, você me deixou. E daí ele falou assim. Eu não sei o que ia deixar. E daí ele olhou pra minha mãe, ela fez assim, daí ele acreditou. Essa parede indie. Olha, gente, a Billie Eilish. Eu. Essa. Uma foto comigo, né, Nicolas? Uma foto comigo. É, tira uma imprime pra eu pôr na minha parede, então. Gente, eu tô aqui no quarto do Nick com a Bianca. Oi. Fala o que você acabou de falar pra mim. Eu falou que eu perguntou à minha mãe se eu pode ir um desses dias pra Fábio's casa pra dormir igual pra dois, pra três, um dia assim. E o que, que ela falou? Ela falou, vamos ver. Gente, a Bianca, ela fala mais inglês do que português, né? Por isso que ela fala, tipo, mais devagar, mas é legal como ela fala. Fala aí alguma coisa. Conta o que você fez ontem. Eu abri o presente, meu presente muito cedo. Que horas? 10 pra 4. 10 pra 4 da manhã? Não. Eu acordo muito cedo, tava igual 7 pra 9. Isso que tempo meu mãe e pai dormem, tá? Eu abri o inteiro e eu achei uma coisa muito legal dentro. Nintendo? Nintendo Switch e LOL. LOL! Do quê? De vez em quando. É, Silva. Pera. É, tem um que é assim. But I want you on. Pera, fala de novo essa parte. But I want you on. I have died every day. Gente, agora a gente tá se despedindo aqui deles. Tá faltando o Nick porque o Nick tá indo junto. O Nick vai com a gente. Olha onde eu tô. Olha a Poli no meio das malas. Leandro, Paulo. Tchau! Bye, bye! Vai com Deus! Bye, Nick! Bye! Vai com Deus, Landing Family! O Nick agora é nosso! Essa vai ser a minha melhor vigarice! Galera, o Nick tá indo lá em casa. E então foi esse o vídeo. Se inscreva no canal do Nick, gente. É Nicholas Lopes. E ele tá gravando um vídeo, gente. Passando 10 dias com as Landimas. Vão lá no canal dele, que esse vídeo tá super legal. Mas você vai gravar mais que um vídeo, né? Sim, mais de um vídeo. Vários vídeos. Vários. E a Fabi também. É. Gente, eu nasci uma espinha. Deixa eu ver. Cadê? Não dá pra ver? Não. No meu nariz. Não tô vendo nada. Aqui. Aqui. Gente, ela tá ficando adolescente. Nasceu. Tô não. Uai, que espinha é coisa de adolescente. Não é, não. Tá vendo um monte que eu tenho. Você é adolescente. Não. É... Mas eu não sou adolescente. Mas tá quase chegando lá. Tô não. Pouquinho. Você tem 12, adolescente é com 13. Não, adolescente é com 14. Não, é com 13. 13. Mas eu é 13. Enfim, gente, eles dois vão gravar muitos vídeos juntos. Acompanha aí os dias que o Nick vai passar lá em casa. But I watch your eyes and she... Tchau! I have died 80 days. 80 ou every day? Every day. Ah, tá. Então vai. Você canta, vai. Começa. Oh. But I watch your eyes as she... I have
die every day waiting for you. Na-na-na, be afraid, I love you for a thousand years. Do que, Polly? Que dor de barriga. Vocês estão gostando da música ao vivo aí, gente? Paulo, tá gostando da música? Tô, tá lindo. Tá top. Não sei quem é mais falso. E a Polly comendo. Você quis ir no canto só pra comer escondido. Descobriram. Ai, ai, tchau. Bye, bye.